Escanteio, atenção, a bola batida na junta de cabeça, ela sobrou, atenção, vai pintar o gol! É da puta! Ah, Vini, perfeito com o Lazareto! Vai ser isso não! Puta que pariu! Perfeito com o Roger Ciro, mas quem que eu vou falar lá em casa, meu Deus do céu? Puta que pariu! Ah, vai tomar no cu! Perdeu pro Palmeiras não! Perdeu pro Palmeiras não, cara! Não pode, mano. Pode o gol aí. Gol! Do Palmeiras! Exagero também, né? São Paulo fez um bom jogo. Opa, precisa ser nenhum especialista em leitura labial para entender aqui, o torcedor arrancando a camisa e jogando longe.